Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal Ajuda aí deixando um like, canal crescendo legal Canal que é orgânico, né? A gente nunca fez propaganda de nada tá? E muita gente bate a cabeça por aí, quebra conta, faz um monte de curso, não consegue ganhar dinheiro Vem pra cá e começa a ganhar grana Então... É, ajuda aí na divulgação do nosso canal para tentar ajudar mais pessoas. Eu sei que você, a maioria das pessoas não pensa assim, né, em ajudar ninguém, mas pensa em que você pode aqui, se todo mundo operar legal, tal, a gente consegue mudar o mercado, pra um mercado legal para todo mundo, tá? Então é, tira essa ideia da cabeça que você vai ganhar mais que o outro e, e tenta Tenta fazer isso pelo próximo e aí, semear aí alguma coisa para alguém. É bom, tá pessoal? Hum, eu tanto faz, se você me ajudar ou não, muda muita coisa. Financeiramente, eu, eu ganho dinheiro tranquilo no mercado, faço minhas coisas tranquilo, tenho um monte de negócio legal. Então, pra mim, tanto faz. É mais pelos outros mesmo, se for de sua vontade, se for um cara legal. Tá bom? Então segue aí o canal, é, pega o material gratuito que eu deixo para vocês aí gratuitamente aí na descrição desse vídeo, tá? Para você estar tá estudando, tá se aprimorando, tem um canal de materiais top para você assistir, não deixa de assistir esses vídeos, esses materiais, pega ele, compara com seu gráfico, para abrir conta aí novafuturoinvestimentos.com.br tem contas no forex, tem ali no, no link da descrição aqui, tá? Então Faz sua parte, pega esses gráficos, risca esses gráficos, usa esse simulador ali do Forex, vai riscando esse gráfico, vai entendendo, vai estudando, que você vai aprender a, a ter a paciência aí de fazer dinheiro no mercado. tá Aqui no mercado é um pouco de paciência com técnicas, né? Aí você elimina um pouco do psicológico. Esse negócio é técnica, tá, pessoal. É técnica, é matemática, é disciplina. Tá? Você tem que aceitar o seu risco, o stop, a perda, o ganho, entender o tamanho de sua conta e aí a coisa fica mais fácil o resto é o resto você não pode testar como sorte nem como nem como fazer de qualquer jeito que não vai dar certo cara. vai dar certo muita gente se perde por não, por não agir com mais um pouco mais de simplicidade aí e poder deixar esse negócio um pouco melhor aí né então vocês querem às vezes as coisas muito fáceis Eu sei que vocês estão iludidos chega muita gente iludida aí no mercado querendo achar que isso vai clicar e tá tudo certo, tudo resolvido sem estudar nada, sem ver nada, não tem paciência de assistir um vídeo, não tem paciência de ouvir. Mais uma vez, eu não preciso de você. Né? Eu agradeço a todo mundo que me assiste, todo mundo que apoia o canal. Agradeço todo mundo que está no AD, galera nossa, que é top, que ajuda a ficar, deixar o mercado, o mercado mais legal, mais interessante, mais positivo. Sou a favor da positividade, mas lembra, eu não preciso de você. Eu quero que você venha ombro a ombro subir junto. Só isso. Só isso que a gente quer. Tá? Por isso que a gente gasta nosso tempo aqui todos os dias aí, passando esse conteúdo para vocês, para fazer vocês o que Refletir, raciocinar um pouquinho, fazer vocês, muitas pessoas conseguem se desenvolver, enxergar algumas coisas, tá? E aí a coisa vai andar legal para vocês também, tá? Não é o intuito, não é ficar mostrando resultado, e que ganha, que não ganha, tá? Então, é isso aí, pessoal. Vamos, vamos ver como foi o mercado. O mercado aqui, é, mesmo porque a gente tem um detalhe, a gente mostra muito resultado aqui positivo de contas de 5 mil, 10 mil, que é contas é relativamente, para mim, é pequeno. Mas para muita gente é muito alto. tá? Só que quando você está operando uma conta pequena com restrição de contrato, você, se você operar curto ali pequeno tal e não aproveitar as oportunidades você toma Stop e você não pode exagerar então tem vários detalhes do mercado Que você tem que entender para entender o positivo o negativo saber onde operar saber onde não operar saber o dia e como você tem que se comportar em cada dia tá então esses detalhes aí que faltam para vocês aí que é praticamente conceituais e, e um pouco de experiência de mercado aí, tá? Vamos ver aqui como foi o, o índice, tá? O índice tá rompido, tá, pessoal? Tô falando desse índice aqui, tá em tendência de alta já há uns 3 dias aí. Eu vou voltar aqui para trás, a gente já tá rompido já há uns 3 dias aí, tá? E não é daqui não, tá? É daqui de trás, já tá rompido, tá? Já rompeu o aqui, tá só começando a romper mais uma mais uma alta aqui, vou até tirar aqui que ele já rompeu tudo, né? Então a gente está rompido aqui, tá? E tá claro pra gente, isso aí é não tem nem porquê de de, de de falar nada a gente só dá as, as, essas noções aqui de iniciais aqui para porque o que ele pode fazer no começo depois que o mercado se define a gente vai embora com o preço acabou tá só esperar e aí espera para ter o resultado vindo na tua conta que é difícil que nem o um mercado desse que é extremamente direcional tá desde o início aqui era da abertura né a gente fez uma venda uma compra e nunca mais saiu Aqui a gente teve, tava acompanhando a compra com o mercado, né? Aqui o stop tava no zero. Quem botou stop e perdeu, teve que entrar de novo, tá? Aqui na, na, no IAD, né? A gente deu entrada de compra, tá legal. Quem voltou aqui é, fez uma vendinha aqui, legal também, tá? Mas quem, quem realizou aqui, perfeito. Quem fez a vendinha aqui, perfeito, tá? Quem segurou no zero a zero, pegou tudo. Teve gente que pegou tudo aqui. É muito difícil. Mercado ruim, isso aqui é demorado. Mas o day trade, pessoal, é você entrar num dia aqui e pegar ele inteiro, ou pegar ele aceitar o zero a zero, ou entrar aqui e aceitar um parcial, sair lá. Day trade é o dia, é o intraday. Scalper é uma coisa, alvos é outra coisa. Então a gente tem que aprender a definir cada coisa disso aí. Tá? Então, para a gente ver o que nós queremos: queremos meta, queremos é, pegar o mercado todo dia, queremos seguir o mercado, queremos pegar todos os movimentos. O que, que nós queremos do mercado? Vamos entender isso aí. Então hoje foi assim. Peguei com a galera aqui na sala, compra. Quem estava comprado aqui, o stop estava aqui. Ó. A gente não deixou mais voltar daqui Então matou aqui, ó. Quem matou o dia aqui, ó? Pegou aqui média de 500 pontos. Tá? Algumas pessoas saíram com 600, 700 pontos aqui. Só que daí teve nova entrada. No mesmo ponto de stop nosso, a hora que ele voltou aqui, tinha a seguinte situação. Testou, passou de novo daqui, é venda. Não passou mais. Tá, ele só testou, não passou mais, estopa e vira com o preço. Então exatamente no ponto de stop é o ponto de reversão nosso e virou com o preço, tá? Eu não vou usar mais essa linha aqui. Então, esse aqui foi o nosso dia hoje. Ele só foi. E o que, que eu falei para vocês? Primeiro o alvo, aguarda um pouquinho, stop aqui atrás, tá? Aguardou não veio estopar, vai buscar o segundo alvo. Matou, morreu lá no dia, lá no, no alvo 122.471 primeiro alvo 121.762 top, deixei bem destacado aqui para não ter erro e que, que a gente tem aqui para segunda-feira para segunda-feira aqui pessoal o mercado aqui está nessa alta a gente tem uma um preço ele pode vir fazer uma, uma correçãozinha aqui ó ele vem fazer uma correçãozinha aqui trabalhar um pouco aqui ó tá pode vir trabalhar um pouco aqui Tá, voltar no meio aqui, continuar um pouco para cima tá, E vir buscar uma alta aqui, continuar uma alta Pode tá algo nesse sentido, ou aqui um pouquinho mais Pode continuar essa alta tá, Ou vem até um pouco mais aqui, ó, nessa região aqui Ultrapassou essa região, ultrapassou essa região Voltou, é, chegou nesse meio, ou testou esse ponto aqui Começou é, a, a, a seguir a tendência de baixo a gente vem com ele aqui, tá? Vem tentando trabalhar com ele, podendo morrer o dia aqui. Ou rompendo a gente na sequência. Vemos buscar a linha de tendência aqui. Ó. Tá? Exatamente algo nesse sentido aqui. Aí ah, Ele pode abrir com gap de baixa, de alta. Beleza, abrir com gap de baixa aqui. A gente tenta respeitar o teste nesse fundo e trazer com o preço, vim com o preço. Ou ele pode abrir rompendo tudo aqui, né? É, aí a hora que surpreende vocês. A gente toma stop. É, se você, O certo é comprar, né? Passou daqui a gente vai comprando. Mas se... aqui Está aqui embaixo. O certo é comprar e tomar stop curto. né? É, apesar de ter romper, rompido a tendência. Você espera dar uma testada aqui, que aqui tem um suporte. Tá? E aí você vem com o preço. Não deu certo, você stop e vira com o preço. Quando você tá no Price action você tem que fazer saber o que está fazendo. Tá? Para não fazer trade contrário. Ou aguardar a, uma onda ou outra aqui para você tomar uma decisão. Tá? então muita atenção isso aqui a abertura se tiver alguma coisa diferente estou fazendo vídeo aqui na sexta-feira se mudar alguma coisa eu eu refaço o vídeo aí e passo outro vídeo para vocês tá vamos dar uma olhada no dólar O dólar lindo demais aqui né o mercado hoje tem uma compra excelente para gente aqui ó, né? já abriu aqui ó, dando uma compra excelente para gente a gente comprou já deu um alvo legal parcial aqui segurou Tá, fez um candle de dúvida tá fez um candle enforcadinho aqui tá e aqui já entrou uma venda forte é só só alegria só vem com o preço né a partir desse ponto que era só vem com o preço a gente queria vir buscar o 15 aqui não veio não rompeu né ele veio e rompeu de uma vez aí decidiu só que daí você tem que tomar a decisão já tá invertendo com o preço aqui os os, os seus sua entrada, sua parcial tem que estar aqui, seus, suas ordens tem que estar ali. Aí é só alegria. Depois desse, dessa força aqui, o preço, o preço ficou trabalhando aqui, é meio difícil de trabalhar aqui, mas a gente continuou é, buscando as vendas aqui, buscando as vendas. Tá? Deu uma compra, né? Deu uma compra aqui, deu uma compra aqui legal. Deu para pegar aqui dentro desse rangezinho algumas compras e vendas. Tá? Perigoso um pouco para quem não tem experiência. E depois ele deu a venda tá deu a venda tá eu fiz uma eu fiz a uma, deu uma, uma operação aqui eu mostrei assim o como que dá para corrigir como que dá para inverter aí o preço chegou aqui tá e mais uma venda tá e mais uma venda para finalizar e depois ele reverteu e depois ele reverteu tem que evitar fazer muitas operações tá tem que focar sempre nos pontos então se você vendeu aqui sai aqui ou sai aqui depois você pensa em compra com Stop deixa o preço trabalhar para você fazer reversão aceita um x de valor aí de perda mas não fica fazendo coisa contrária tá espera ele romper a tendência não fica é, teimando com o preço tentando inventar e imaginar o que, que ele vai fazer seja técnico só pessoas com técnica conseguem ganhar dinheiro no mercado tá ah psicológico é o dia que eu eliminei esse, né, esses papo furado de psicológico comecei a ver dinheiro porque se eu aceito minha perda aceito meu ganho que é o que todo mundo deveria fazer você ao longo prazo você tem dinheiro você não faz isso, a longo prazo a curto prazo, né? Quem faz day trade é todo dia com dinheiro ali. Se você aceitar logo isso aí, perdi, ganhei, até você ajustar o que que eu tô fazendo de errado, o que eu tô fazendo de certo, mudar isso e seguir uma métrica. Tá? Você não vai ficar rico do de um dia para noite, tá, pessoal? Então já saiba disso, você não vai, você não vai ficar rico, você não vai é, ah, vai dar tudo certo de imediato, isso aí é isso aí é marketing, faz aí para vocês, mas é, não é assim que funciona, tá? Pessoal, aí abuso um pouco e da, da, da boa vontade. Então, day, principalmente no day trade, que é extremamente técnico, né? Você tem que ser bem técnico. Não adianta fazer de qualquer jeito, senão não, não vai dar certo, tá? E o e que, que a gente tem aqui para o dólar, né? Ele já voltou um pouco aqui. O que temos para ele aqui? O preço é o seguinte. Ele pode é, abrir aqui com gap é, de alta, tá? Nesse ponto aqui, ele, ou... É, abrir é, romper nesse ponto testando um pouco aqui tá e vindo embora aqui nessa região trabalhar bastante nessa região aqui voltar aqui tá ou trabalhar nessa região aqui e vim buscar este ponto aqui pode fazer isso pode nesse ponto aqui já vim direto aqui nessa região tá subir mais um pouco depois novamente vim buscar esse fundo tá então essas duas situações que eu tenho, uma das situações que eu tenho, a ah, lembrando que eu faço esses, essas, esses pontos, mas ó, mais uma vez que não assiste os vídeos anteriores, esses pontos aqui, se eu riscar aqui, ó, eu tenho todos os pontos absolutamente no ponto aqui atrás, ó. ó suporte e resistência. É que meu, meu olho tá tão acostumado que eu faço para vocês aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó, tô tão acostumado com os pontos aqui que fica bem certinho bem pontual, lá atrás eu tenho um ponto um ponto de rompimento, um ponto de teste tá, aqui eu tenho o suporte aqui, ó tá bem certinho nos pontos, tá, eu, é que eu, eu vou fazendo rápido aqui porque a gente já tem o costume, tá então não é aleatório, tá, essas coisas aqui que a gente vê, eu vejo o pessoal me mostra, ó, oh, esse cara faz igual você eu falo, não é igual, o cara tá chutando eu tô fazendo tudo na técnica que eu não, não chuto nada tá pessoal, aqui a gente faz bem certinho bem organizado, porque entende que a gente está mexendo com o dinheiro e, e o, o lance é você aprender, não é você é, ensinar ninguém também. Você não sabe, você não tem experiência, então para de querer ensinar os outros, cara. Você não sabe, aprende a entender como funciona, aprende a entender como você vai fazer para tirar esse dinheiro do mercado, tá? Então tudo isso aqui tá bonitinho para você aprender entender como que você vai fazer isso aí. Tá? Antes de, de, de você querer... Você pode chamar os outros para mercado, mas estuda um pouco primeiro. Pega esse material gratuito, estuda um pouco primeiro. Tá? A gente chega até. É tanto e-mail que a gente recebe, tanta gente falando que, que querendo querendo estudar, querendo aprender, querendo entrar no EAD Entra aí no EAD então. www.shakedesoficial.com.br é só entrar direto ali. tá Ou entra no Telegram, pega o canal de materiais, entra lá, conversa com o pessoal aí. Instagram também, direto no, no, no link na bio lá, você consegue falar com o pessoal aí, comigo também, de boa. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Presencial aí, eu vou ver se, vou ver com o pessoal aí a disponibilidade, tá? Da gente ver alguma coisa. E é isso aí. Vamos para cima. Tamo junto. Uma excelente semana para todo mundo. E até a próxima, pessoal. Valeu.